Jota Mulanchim. Ficar atento. É, sou da tradição de Batista Sucana, aqui de Osasco. Para que não ocorra nenhum incidente de perda. Eduardo, tua mãe tá aqui, ó. Pede de mim aqui, ó. Os avanços não podem retroceder. Eduardo tá aqui. Nós tivemos um grande avanço. Minha mãe de 87 anos este ano vota e vota na sua. Ela é Calunguinha. Calunga chegou aí. Só é possível um governo democrático e popular. Saudável.